Queridos amigos e irmãos, neste terceiro domingo de Advento, chamado Domingo da Alegria, a liturgia nos convida à alegria. O Advento é um tempo de compromisso e de conversão para preparar a vinda do Senhor. Mas hoje a Igreja faz-nos antegozar o júbilo do Natal já próximo. Com efeito, o Advento é também tempo de alegria, porque desperta nos corações dos fiéis a expectativa do Salvador e esperar a vinda de uma pessoa amada é sempre motivo de alegria. Este aspecto jubiloso está presente nas primeiras leituras bíblicas deste domingo. O Evangelho, ao contrário, corresponde a uma outra dimensão característica do Advento, a da conversão em vista da manifestação do Salvador anunciado por João Batista. A primeira leitura deste domingo constitui um convite insistente à alegria. O trecho começa com esta expressão: alegra-te, filha de Sião, exulta e rejubila-te com todo o teu coração, filha de Jerusalém, que é semelhante à do anúncio do anjo a Maria, ave, cheia de graça. O motivo essencial pelo qual a filha de Sião pode exultar é expresso na afirmação que acabamos de lembrar: o Senhor está no meio de ti. Literalmente, está no teu ventre, com uma clara referência à permanência de Deus na Arca da Aliança, colocada sempre no meio do povo de Israel. O profeta quer dizer-nos que já não há qualquer motivo de desconfiança, de desânimo e de tristeza, independentemente da situação que devemos enfrentar, porque estamos certos da presença do Senhor, a única que é suficiente para tranquilizar e rejubilar os corações. Além disso, o profeta Sofonias deixa entender que esta alegria é recíproca. Somos convidados a alegrar-nos. Mas também o Senhor se rejubila pela sua relação conosco. Com efeito, o profeta escreve: Ele rejubila-se por causa de ti e renova-te o seu amor. Exulta de alegria por ti. Alegria que é prometida neste texto profético encontra o seu cumprimento em Jesus, que se encontra no seio de Maria, a filha de Sião, e assim estabelece a sua morada no meio de nós. Com efeito, vindo ao mundo, Ele doa-nos a sua alegria, como Ele mesmo confia aos seus discípulos: disse-vos essas coisas para que a minha alegria esteja em vós e a vossa alegria seja completa. Jesus traz aos homens a salvação, uma nova relação com Deus que vence o mal e a morte, e traz a verdadeira alegria mediante esta presença do Senhor que vem iluminar o nosso caminho, que muitas vezes é oprimido pelas trevas e pelo egoísmo. E podemos ponderar se realmente estamos conscientes da presença do Senhor no meio de nós, que não é um Deus distante, mas um Deus conosco, um Deus no meio de nós, que está conosco aqui na Sagrada Escritura, que está conosco na Igreja Viva. E nós temos que ser portadores desta presença de Deus. E assim Deus alegra-se por nós e também nós podemos rejubilar. Deus existe, Deus é bom, Deus está próximo. Na segunda leitura, São Paulo convida os cristãos de Filipos a alegrar-se no Senhor. Podemos alegrar-nos? E por que motivo é necessário rejubilar? A resposta de São Paulo é: porque o Senhor está próximo.
Daqui a pouco nós celebraremos o Natal, a festividade da vinda de Deus, que se fez menino e nosso irmão para permanecer conosco e compartilhar a nossa condição humana. Devemos alegrar-nos por esta sua proximidade, por esta sua presença, procurando compreender cada vez mais que realmente Ele está próximo. E para assim sermos penetrados pela realidade da bondade de Deus, da alegria que Cristo está conosco. O apóstolo Paulo diz com força, numa outra sua carta, que nada pode separar-nos do amor de Deus que se manifestou em Cristo. Unicamente o pecado nos afasta dele, mas este é um fato de separação que nós mesmos introduzimos na nossa relação com o Senhor. Porém, mesmo quando nos afastamos, Ele não deixa de nos amar e continua a permanecer próximo de nós com a sua misericórdia, com a sua disponibilidade a perdoar e a acolher-nos no seu amor. Por isso, assim continua São Paulo, nunca devemos angustiar-nos, pois podemos expor sempre ao Senhor os nossos pedidos, as nossas necessidades e as nossas preocupações com orações e súplicas. E este é já um grande motivo de alegria, saber que é sempre possível pedir ao Senhor e que Ele, o Senhor, nos atende, que Deus não está distante, mas ouve realmente, que Ele nos conhece. É saber que nunca rejeita as nossas preces, embora não responda sempre do modo como nós desejamos, mas responde. E o apóstolo acrescenta, orai com ações de graças. O júbilo que o Senhor nos comunica deve encontrar em nós o amor reconhecido. Efetivamente, a alegria só é completa quando reconhecemos a sua misericórdia, quando nos tornamos atentos aos sinais da sua bondade, se realmente sentirmos que esta bondade de Deus está conosco e se lhe agradecermos aquilo que recebemos dele todos os dias. Quem acolhe os dons de Deus de modo egoísta não encontra a verdadeira alegria. Ao contrário, aqueles que encontram nas dádivas recebidas de Deus ocasiões para o amar com gratidão sincera e para transmitir aos demais o seu amor, têm o coração verdadeiramente repleto de alegria. Lembremos disso. O Evangelho deste domingo diz-nos que para acolher o Senhor que vem devemos preparar-nos, prestando muita atenção à nossa conduta de vida. As várias pessoas que lhe perguntam o que devem fazer a fim de estar prontas para a vinda do Messias, João Batista responde que Deus não exige nada de extraordinário, mas que cada um viva em conformidade com critérios de solidariedade e de justiça. Sem elas, não é possível preparar-se para o encontro com o Senhor. Por conseguinte, perguntemos também nós ao Senhor o que Ele espera e o que deseja que façamos. E comecemos a compreender que Ele não exige gestos extraordinários, mas que levemos uma vida comum em retidão e bondade. Finalmente, João Batista indica a quem devemos seguir com fidelidade e coragem. Antes de tudo, nega que ele mesmo é o Messias e depois proclama com determinação: eu batizo-vos com a água, mas eis que virá outro mais poderoso do que eu, a quem não sou digno de lhe desatar a correia das sandálias. Aqui observemos a grande humildade de João ao reconhecer que a sua missão consiste em preparar o caminho para Jesus, afirmando
Eu batizo-vos com a água, quer dar a entender que a sua unção é simbólica. Com efeito, ele não pode eliminar nem perdoar os pecados. Batizando com a água, ele só pode indicar que é necessário mudar de vida. Ao mesmo tempo, João anuncia a vinda do mais poderoso, que vos batizará no Espírito Santo e no fogo. João, convidando à conversão, quer estimular a receber bem o amor de Deus, o único que pode purificar verdadeiramente a vida. Deus fez-se homem como nós para nos outorgar uma esperança que é certeza. Se o conseguirmos, se vivermos com coerência a nossa existência cristã, Ele atrair-nos-á a si, levar-nos-á à comunhão consigo. E no nosso coração haverá a alegria verdadeira e a paz autêntica, inclusive no meio das dificuldades, também nos momentos de fragilidade. No começo deste ano santo, entremos pela porta da misericórdia, procurando viver juntos na alegria de uma comunidade aberta e pronta para acolher cada pessoa sozinha ou em dificuldade. Ao mesmo tempo, aproximemo-nos do sacramento da reconciliação para fazermos experiência da grande misericórdia do Pai. E que Deus abençoe a todos em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém.